notícia com credibilidade, agilidade e imparcialidade tem nome. www.patrocinioonline.com.br. Fomos acionados por vizinhos da Rua Japão, que tinha uma pessoa alvejada por tiro no bairro Serra Negra. Chegando ao local, constatamos que havia cinco tiros. Na cabeça e mais dois tiros, um no pescoço e um no braço. Ela estava agonizando com sinais vitais, né? E estava inconsciente.